Como você, eu sou Meline Lopes e nós estamos aqui direto do Maceió Shopping, da Arena da Mulher no Maceió Shopping, nesse mês super especial, que é o mês da mulher. A gente não podia deixar de passar, né, Raia? Isso mesmo. Aqui. A gente tinha que fazer uma coisa especial. Olha, Maceió histórica. Não, minha gente, e Maceió Shopping nunca decepciona, nunca. Né? Fazendo o quê? Pareceu programado, mas não foi. Não foi. Você quer, Elana? Eu quero um suquinho. Qual suquinho? Ah, vai pro outro lado. Menina, eu tô tão chique. Como diz Raíssa, a reparação histórica. Reparação histórica. Né? E a gente não poderia realmente deixar essa terceira temporada, né, passar, porque é um mês muito importante pra gente, o mês da mulher. E a gente também queria ouvir mais histórias de mulheres inspiradoras, mas esse videocast só está acontecendo graças aos patrocinadores e apoiadores que fazem o nosso videocast acontecer. Claro, primeiramente o Maceió Shopping, que nos acolheu super bem. A Prefeitura de Maceió, que é o nosso patrocinador master nessa edição. Também temos aqui, ó, Clube Hair, que deixou ainda mais maravilhosa, se é que isso é possível. Menina, a autoestima, não é? Mesmo. Depois de conversar com a Kitty, eu fiquei assim. Isso mesmo. Isso do Mene, memorável, que traz sempre, né, está conosco desde a primeira temporada, e traz sempre umas canequinhas, uns mimos pra gente. E Alma de Sereia, da Olivia Gama, maravilhosa, que quando eu crescer... Eu quero ser ela. Como ser. E agora vamos apresentar a nossa gata que está aqui no estúdio, vocês já estão vendo. Ela é Lana Rettori. Ela é a pessoa que nós precisamos fazer amizade para a vida. Isso mesmo. Porque ela é presidente da Associação de Lojistas do Maceió Shopping. Quer dizer, muitos patrocínios vão surgir a partir de agora. Exatamente. Não é mesmo? É para a vida inteira. Para a vida inteira. Ela é mãe, ela é esposa, ela é formada em administração de empresas, é pós-graduada em gestão empresarial. Ela é um monte de coisa, mas ela que vai contar pra gente aqui de pertinho como que é essa jornada, como é conciliar a vida de administradora, de presidente de associação, de mãe, de esposa, de tudo, né? Ana, seja muito bem-vinda aqui hoje, é um prazer estar contigo. E agradecer pela disponibilidade, até porque, gente, ela tem um bebezinho de 4 meses que tá aqui mamando, palestrando. Isso, a gente sabe bem como é isso. Eu, né? Eu tava pensando aqui. Ai, meninas, muito obrigada. É uma honra, um prazer poder estar participando. Hoje a gente vai bater um papo. Eu sempre, quando bato um papo, eu aprendo muito mais do que eu passo. Então, hoje eu tô aqui pra isso, pra gente trocar informação, vocês me ensinarem bastante e a gente ter um pouquinho de um tempo de qualidade bem legal. Ah, adorei. 40 anos. Menina maravilhosa, olha a carinha dela. Perfeita, deusa do ébano. Pelo amor. É, maravilhosa. Meninas, eu vou sair daqui hoje assim, minha chave. Mas é porque a gente entrevistou a Kitty. A Kitty já deu um banho de autoestima e energia. A Kitty é maravilhosa. Ela já ensinou pra gente que a gente tá fazendo. Já tá passando. Mas deixa eu te falar, tava vendo ali sua palestra, você com o bebezinho, né, seu filhinho ali. E aí a gente falou, ó, maternidade real é aquilo ali, né? E a gente queria saber um pouquinho, vou fazer a mesma pergunta que eu fiz pra Kitty, de como fazer pra conciliar sua vida, carreira, com a maternidade, os desafios, e aí eu queria que você falasse um pouco sobre isso. Bem, como fazer, eu não sei. Só sei que eu tô tentando, né? Não, na verdade, assim, eu tenho dois filhos, tenho uma menina de 10 anos, e agora, aos 39, eu tive meu segundo filho. Então, eu falo que eu sou mãe de 2 filhos únicos, né? Porque há 10 anos, a maternidade era outra, né? O acesso que a gente tem à informação, tipo assim, coisas... Minha irmã chegou pra mim e falou assim, o seu tampão já caiu. Eu falei, oi, o que é isso? Na minha primeira, eu nem sabia o que que era. Então, assim, puerpério, quando eu tive a minha primeira filha, nem se falava... Sobre dessa isso. forma que se fala em puerpério. Então, quando a minha filha de 10 anos tinha uma semana de vida, eu chorava copiosamente durante uma semana, mas não era de tristeza, era um amor.
que assim, eu queria gritar, eu queria sair correndo. Eu, era uma coisa que tomou conta de mim que eu não sabia explicar o que era. Transborda, né? Eu só fazia uma pergunta, eu acho que tô ficando louca, o que que tá acontecendo? E eu não conseguia entender, e hoje isso tem nome, né? Então sim, eu falo, nossa, que bom que a gente tá vivendo num mundo onde a informação, ela é acessível, onde você pode dar nome aos seus sentimentos, dar nome às coisas que você pensa, ao que você sente, ao que você faz. E a, o desafio de ser mãe hoje, com uma filha já de 10 anos, é, aos 40 anos, né? É, a minha vida de trabalho hoje, ela é totalmente diferente de como era há 10 anos. Mas eu acho que é, é o que eu até falei agora, antes, na, na palestra lá. A maturidade, ela traz tanta coisa boa, né, pra gente, que hoje é muito mais leve. Talvez, se eu tivesse sido chamada há 10 anos pra estar aqui, e eu tivesse com a minha bebê de 4 meses, eu tivesse dito não. Falando, como é que eu vou? Porque o bebê vai querer mamar. No meio do caminho, o bebê vai querer mamar. Eu vou tirar minha blusa, vou botar o peito de fora e vou ficar no meio do shopping amamentando. Há 10 anos, eu não teria feito isso. Hoje, eu não... pra mim foi comum, foi sim, normal. É algo normal, né? Quando a Melina me chamou, é, eu falei pra ela, ó, só tem um detalhe, eu tenho um bebê de 4 meses, eu preciso ter a programação de horário certinha pra sim, poder saber como é que eu vou fazer. Porque sua dinâmica é diferente hoje em dia, né? Exato. Opa. Então, eu acho que é muito isso, né? É, lógico que a gente não tem essa, esse poder na mão, mas é, a, o planejamento, ele ajuda muito. É, eu tentar planejar, por exemplo, amanhã eu vou pegar piraca. Eu vou levar o bebê comigo. Eu vou estar dirigindo durante uma hora e meia. Pode ser que eu tenha que parar no meio da estrada para ele mamar. E tá tudo bem. É. Né? E aí eu vou procurar um lugar seguro que eu possa parar, que eu possa amamentar. Porque essa foi uma escolha que eu fiz. Né? Então, a partir do momento que a gente faz algumas escolhas, a gente não consegue ter tudo. Né? A gente não vai conseguir abraçar o mundo todo. Então, eu tenho que abrir mão de algumas coisas. Algumas coisas são possíveis, outras coisas já não são. Tá tudo bem. Fulana, rapidinho, só pra complementar, você falou sobre a maternidade ser diferente, né, de 10 anos e tal. E você falou da informação, e eu acho que, tenho certeza, né, enquanto jornalista, que a informação salva, né, que é a informação que realmente faz com que a gente amadureça, com que a gente conheça, porque de fato, é, o que você sentia antes, há 10 anos, você hoje em dia olha e pensa, não, poxa, eu sentia e não sabia que era isso. É. Peraí, rapidinho. Sim. Só pra eu despedir que o bebê já tá. Olha ele. E meu Deus. Primeira aparição do primeira bebê. Primeira aparição. E não foi o meu, olha só. Olha aí. Oh, e aí, tia? Ai, microfone. Tá começando a enxergar tudo. As flores. Impressionado no shopping, com a claridade. Com tudo. E o lookinho, Muito chique de jeans e all-star. É, porque eu vou ser o modelo da Domino. Eu vou ficar chique, né, mamãe? Você tá gostando de participar do podcast? Diz que uma vez se sim, duas vezes se não. Beijo, mamãe. Agora a gente vai ganhar uns pix. Vai ganhar pix agora. Depois já deu vida aí no meio do programa pra o quê? Fazer o pix pra gente. Muito não, pra Lana. A Lana já tem pix. E você falando isso, eu me identifico muito, porque eu sou autônoma. E nessa minha carreira enquanto autônoma, eu pedi demissão de uma empresa do mercado privado onde eu trabalhava em 2017 e decidi empreender em meu nome. E aí é um desafio muito grande a gente se manter lembrada para ser contratada. Olha, eu tô aqui, eu ainda existo, tal. Meline não é mais só Meline mãe. Meline tem uma carreira também, vocês lembrem de mim. Eu até falei isso com o Fabiano pra gente vir pra cá. Então, desse um ano que meu bebê tá existindo, é um desafio da gente ficar, ó, vem cá, tal. E eu faço muitas palestras no interior do estado. Você falou de que vai com o bebezinho. A gente até brinca, diz que o Tomás é o bebê mais rodado daqui de Alagoas, porque vira e mexe, tá nos stories ele lá, pegando a estrada com a mamãe. É. Graças a uma rede de apoio, a informação e as condições que a gente tem de algum privilégio para conseguir transportar tudo isso com a gente, né? Sim, eu nas minhas empresas, hoje eu tenho 10 lojas físicas e um e-commerce. Eu tenho mais ou menos... Então como é que você vive? Já tô endoidando aqui. Eu administro mais ou menos 70 colaboradores. Sim. Né? E desses 70, grande parte são mulheres. E eu já tô há 20 anos nesse ramo, né? Na verdade, eu nasci
a minha história é que eu nasci dentro de loja. Meu pai, ele foi o primeiro dono de loja que na época chamava boutique de moda masculina. E eu vivo num universo muito masculino, sempre vivi num universo muito masculino, né? Minhas lojas, elas são exclusivamente de roupa masculina. Que são a Domino e a Ombre, isso, né? Isso. E a origem foi a Ombre, né? Meu pai veio de Recife, ele é argentino, saiu da Argentina para ajudar um tio dele que morava em Recife, que tinha uma loja, e veio para Maceió e viu uma lacuna no mercado e resolveu trazer a Ombre para cá. Isso há 50 anos. E há 20 anos, quando a gente começou, eu e meus irmãos, a gente começou a vivenciar mais o processo que eu escolhi a administração de empresas. E eu até brinco, a gente, hoje, a gente tem muitas opções de escolha, né? Quando eu escolhi fazer faculdade, eu fui buscar algo que pudesse me trazer mais conhecimento para o que a minha família já fazia. Sim. Mas eu falei assim, não, se nada der certo, eu quero ter uma opção. E aí eu fiz administração e depois eu me habilitei em hotelaria. Porque eu falei, ó, se nada der certo, eu vou fazer turismo, eu vou tomar conta de um hotel. Sei lá, eu quero ter um conhecimento a mais para poder ter outras alternativas. E aí, quando a gente começou a colocar a mão na massa nas empresas, a trazer o que a gente tinha aprendido na faculdade, eu fiz administração, meu irmão fez marketing, a gente começou a trazer isso para o universo das empresas, tudo começou a mudar, né? E aquela empresa familiar, que sempre fazia tudo da mesma forma e tudo dava certo, ela começou a criar uma proporção maior e os meus pais, eles já não queriam crescer. Eles diziam, não, mas a gente não quer crescer, a gente quer só ficar aqui com a nossa lojinha. E eu e meu irmão, com aquela visão empreendedora de ampliar, de crescer e tal. E aí foi quando a gente colocou a Domino, meus pais se separaram. Com a separação, a gente precisou ter um novo negócio. E aí a gente criou a Domino. E com essa visão de expansão, eu comecei a buscar cada vez mais conhecimento. Comecei a querer entender mais do universo masculino. E sempre foi um paradigma, né? Porque eu sempre estava, né? Pra você ter uma ideia, eu colocava um monte de roupa dentro do carro e eu levava para a assembleia. Eu tinha clientes que eram políticos, eram médicos, eu levava para casa deles as roupas para eles escolherem em casa, junto com as esposas. Os me ligavam, Ana, meu marido amanhã vai ter um congresso, eu preciso que ele esteja arrumado. Você pode, depois que acabar o expediente, trazer umas opções para mim? A loja fechava 10 horas, 11 e tanto, eu estava na casa deles, organizando isso. Então eu comecei a querer fazer algo diferente do que o mercado fazia, porém era um ambiente masculino e eu era uma mulher, uhum, né? Então eu precisei ter essas quebras de paradigmas, que foi a partir desse momento que eu comecei a ver a importância de eu fazer coisas coletivas. Aí eu tenho hoje as minhas 10 lojas, tenho os meus colaboradores, mas eu estou há mais de 8 anos como presidente da Associação Lojista de Maceió Shopping, que é um trabalho voluntário, tá? Eu não, tipo, eu pago a associação, assim como todos os lojistas pagam. Eu tenho todas as minhas obrigações financeiras com o shopping, com a associação, mas eu dou o meu tempo. Eu dou o meu tempo porque eu acho que quando eu melhoro algo para a comunidade, consequentemente vai melhorar para mim também. Se eu tenho 10 lojas, imagina, aqui no Maceió Shopping são mais de 200 lojas. Eu tenho muito orgulho assim, de dizer, poxa, é um shopping que você é parceiro. Se eu quiser agora subir lá na administração e pedir para o superintendente me atender, ele vai me atender. Eu não preciso marcar na agenda dele um horário, né? Isso é uma conquista. Nossa. Isso a associação conseguiu conquistar junto com a administração do shopping por conta desse trabalho em parceria. Desse trabalho voluntário que é feito, onde um evento desse só é possível porque todo mundo se junta, vai lá e faz. É verdade, né? A partir do momento que o pessoal me procurou, falou assim, Lana, vamos fazer um evento bacana pra mulher? Eu falei, vamos, mas vamos chamar as lojistas do shopping. Eu quero poder mostrar para as pessoas a quantidade de pessoas, de mulheres maravilhosas que a gente tem aqui no shopping, empreendedoras, batalhadoras, que são multifunções, né? Que é mãe, empresária, uma série de coisas, e valorizar essa mulher, né? Isso. Que a gente tem aqui dentro um ouro. E a gente sempre fala assim, no EufemiaCast, o nosso propósito é trazer a história, né, de cada mulher. Porque a gente acredita que tem muitas mulheres que não contaram, não tiveram a oportunidade realmente de contar a história, né? De falar como que elas empreenderam ou o que elas fizeram. Então, por isso que o podcast nasceu, né? Justamente para isso, para a gente dar voz a essas mulheres. E aí, a iniciativa do shopping, né? A iniciativa de vocês de trazer essas mulheres é muito bacana por causa disso. Que a gente passa aqui na frente, olha, entra, mas a gente não sabe quem tá ali.
né? A gente não sabe quem é a cabeça, quem tá ali administrando tudo. É como até que te citou há pouco. É, geralmente as pessoas olham e assim, na loja, no shopping, diz, ah, pra ela é muito fácil. É, olham e se miram isso. O palco, mas não imaginam a quantidade de coisa que tem ali atrás pra fazer aquilo botar acontecer. Pra fazer isso aqui acontecer. É toda uma mobilização. É. Imagine pra você colocar 200 pessoas, 10 lojas, enfim. Realmente, assim, é um processo, né? Eu digo, dentro do meu grupo, eu sempre falo que nós somos movidos a recomeços, né? Eu literalmente sei o que é começar do zero, e eu digo até do menos 200, porque quando eu assumi a administração de uma das lojas do meu pai, que a gente comprou a empresa dele, a loja literalmente estava quebrada. Ele tinha dívidas muito altas e eu dizia, não, a gente precisa tomar as rédeas e tomar a frente. E aí foi quando tudo começou a acontecer. Então, a gente, o meu grupo, que sou eu, meu irmão e minha irmã, é um grupo familiar, onde a gente usou os preceitos que a gente aprendeu na faculdade, mas a gente tinha uma escola na prática. Então, a gente errava ali mesmo consertava e ia aos poucos aprendendo. E eu sempre gosto de dizer também que, assim, nem sempre a gente faz o que a gente mais ama. Eu não me via, quando eu era adolescente, eu nasci dentro de loja. Então, era Natal, Ano Novo, Réveillon, Dia dos Pais, Dia das Mães, Dia dos Namorados. Quando todo mundo está se divertindo, a gente está trabalhando, né? Exatamente. E eu já sabia que era assim. A minha vida sempre foi assim. E em algum momento dela, eu falava assim, poxa, será que eu não quero outra coisa? E aí foi quando eu comecei a lecionar. Eu comecei a dar aula na FAT, que é uma faculdade aqui de Alagoas, e na FGV também. E foi quando eu me encontrei, eu falei, nossa, é isso que eu gosto de fazer. Mas aí eu fiquei grávida da minha primeira filha. E aí quando a gente tem um filho, a gente tem que fazer principalmente o que traz remuneração financeira, porque a gente tem as responsabilidades, e não só aquilo que a gente tanto ama. E aí eu falei assim, peraí, eu posso fazer o que eu amo e ganhar dinheiro com isso. Então, eu trouxe para dentro das minhas empresas o que eu fazia nas faculdades. Dentro das empresas, hoje, eu sou responsável por toda a parte de pessoas. Então, 100% da minha equipe, 100% de todas as pessoas que trabalham comigo passaram por um processo de seleção comigo. Eu me especializei nisso e eu peguei a experiência que eu tinha de frente de loja com a técnica de fazer uma contratação bem feita, de fazer um processo de seleção bem feito. E eu faço isso, eu treino as pessoas, capacito as pessoas. Hoje, nas 10 empresas, cada empresa tem um supervisor. E todos os supervisores foram vendedores. Eu não contrato gerentes do mercado. Eu treino pessoas para que elas cresçam, evoluam. E se elas quiserem fazer uma carreira dentro da empresa, estamos de portas abertas. Se elas não quiserem também, vamos construir aquela carreira para que ela vá para onde ela quiser, para que ela alcance os sonhos dela. E eu acho legal quando você fala assim, da mulher, eu sou mulher, eu tive 2 gestações, eu trabalhei até um dia antes dos meus nenéns nascerem, até um dia antes, literalmente. Eu voltei a trabalhar com 1 semana que os meus bebês tinham nascido, e eu acho assim, sem querer entrar em assuntos muito polêmicos, mas eu acho que o nosso sistema, ele não é feito para uma mulher se afastar durante tanto tempo para maternar e ficar alheia totalmente do mercado de trabalho. Quando você volta, o mercado de trabalho mudou. A informação ela é muito rápida. Então, assim, a gente deveria, e eu ofereço isso nas minhas empresas, uma forma mista de trabalho para que a pessoa não fique tão ausente, mas que, ao mesmo tempo, ela não tenha as mesmas cobranças que ela teria quando ela está 100% sem estar maternando, né? Então, a maternidade, ela exige muito da gente. Realmente, no comecinho, é exclusivo. Mas chega um momento que a gente sente aquela necessidade da respiração fora do maternar, né? Que a gente quer, poxa, eu quero poder estar trabalhando, eu quero poder produzir, eu quero poder falar de outra coisa, eu quero poder respirar outra coisa. Então, dentro das nossas lojas, a gente dá essa alternativa para essa mulher que tem esse interesse, né? Se você, não, você quer tirar sua licença aos 5 ou 6, ao contrário, eu digo, você tem direito até às suas férias. Se você quiser, a gente emenda a sua licença com as férias. Mas você tem que saber os prós e os contras disso, porque o mercado, ele não para pra gente ser mãe. É. E eu não podia também me ausentar durante tanto tempo, porque tava tudo acontecendo, né? Então, com 1 semana eu já voltei e tamo aí. Pelo perfil que você tem, que, como você falou, eu cresci em loja, eu já vivi aquilo ali desde muito nova. Então, você parece ter esse perfil de que
também começou a trabalhar muito cedo e muita executora, como eu também tive um filho, meu filho tem 14 anos e eu tenho um filho de 1 ano, eu senti exatamente essa diferença que você está falando. Mas é aquela coisa do o tempo todo, eu preciso me sentir útil, meu marido. Você faz a coisa mais útil que uma mulher pode fazer, que é cuidar do nosso filho, mas não é a mesma coisa. A gente quer estar ali monetizando, estar ali entregando, palestrando, falando e trocando com gente. É outra coisa. Meu marido fala assim, mas você não é feliz sendo mãe? Eu falo, nossa, muito. Sou muito feliz sendo mãe, mas eu não sou feliz só sendo mãe. Exato. Eu preciso trabalhar, eu preciso. Ele fala assim, você, como é que pode? Porque eu levava meus supervisores pra minha casa pra fazer reunião em casa. Eu falava, ó, amanhã reunião aqui, o pessoal, ô, Lana, e o neném? Eu digo, não tem problema, neném, eu tô aqui, eu não posso sair, mas vocês podem vir pra cá. Amanhã, 9 horas, todo mundo aqui na minha casa, que a gente vai ter reunião aqui, a gente tem isso aqui pra resolver. Não, isso aqui não vai esperar o meu neném parar de mamar pra poder a solução chegar. E assim, as minhas empresas, existe uma grande diferença. As franquias, elas têm às vezes algumas soluções prontas, né? Elas, quando você tem um problema, você vai e liga lá pra franquia, ou você entra em contato com a franquia fala, ah, você faz assim, assim, assado. Nas minhas empresas, não. Eu sou solucionadora de problemas. Então, às vezes, meus colaboradores falam, ah, Lana, eu não quis lhe perturbar. Eu falo, mas é a sua função. Você, a minha função é resolver problemas. E tá tudo bem, eu adoro isso, sabe? Então, por exemplo, na pandemia, a gente enlouqueceu. E aí a gente criou uma máquina, tipo uma máquina de refrigerante, só que de camisa básica. Aí eu vi. Você viu? Vi. De vender camisa básica. Bem aqui tava, isso. Até. Isso. E aí a gente desenvolveu a embalagem, o formato. A gente desenvolveu tudo junto com a empresa que faz esse que chama Vende Machines, né? E aí, isso foi uma ideia que meu irmão teve. A gente conversando resolveu fazer isso aí. E aí tinha que ter um suporte. Porque se desse uma pane, eu tenho uma dessas máquinas na vitrine da nossa loja de rua. Então, 1 hora da manhã, se o cliente quiser ir lá comprar, ele vai comprar. E se der uma pane, tecnologia, né? Pode acontecer tudo. Se der uma pane, tinha que ter um suporte. E não tinha o suporte. Qual que é o suporte? Lana. Do telefone pessoal da Lana. É. Com certeza. Então, 2 horas da manhã, se meu telefone tocar, eu tenho que atender. Uhum. Porque pode ser uma pane na minha loja, uma pane na minha máquina, que eu tenho que resolver naquela hora, porque foi a escolha que eu fiz. Praticamente Lana empurrando a camisa, assim, ó. É. Ela negócio, pega o dinheiro e empurra. É tipo isso. Vamos pro confessionário. Vamos pro confessionário, é um quadro que a gente adora. A gente pergunta e você responde o que vem logo à sua cabeça. Ah. Beleza? Ai, meu Deus. Nos conte uma conquista sua. Você acredita que foi sua maior conquista? Casa própria. Casa própria. Casou. Tu também, né? Fina. Maravilhosa. Um desejo enquanto mulher. Que é outra coisa. Assim, desejo. Enquanto mulher, eu desejaria que... Eu acho que... eu fico muito feliz de ver o crescimento de mulheres dentro da minha equipe. Sabe? Eu fico muito feliz quando eu vejo uma mulher que entrou meio que sem saber o que ela queria e que ela foi construindo a vida dela e que ela chega pra mim e fala assim, poxa... Graças ao trabalho que eu faço, hoje eu tenho uma casa, eu tenho um carro, eu tenho um marido, eu posso crescer, viajar, eu consegui crescer. Perfeito. Eu acho que isso é um desejo que... Formar mais mulheres. Uma mulher que você gostaria de sentar no bar, tomar um vinho, uma cerveja, algo do tipo. E conversar. Bater um papinho. Minha mãe, de novo. Que ela já tá no céu. Oh, meu Deus. Não queria, não vim preparada pra chorar. É. Pelo não, amor não, de não, Deus. Só de pensar. Como é que você quer que lembrem de você? Cara, eu acho que muito mais do que TEC, né? Eu quero ser lembrada por um legado que eu possa deixar. É muito fácil a gente enxergar o comércio como apenas monetização de moeda, né? Ah, você vende roupa. Eu não vendo roupa. Eu falo, chego na minha empresa e falo assim, ó, a gente não vende roupa. A gente vende satisfação, a gente constrói relacionamentos, a gente inspira pessoas, a gente motiva pessoas. Então é muito mais do que vender roupa. Eu quero poder realmente construir esses relacionamentos no decorrer da minha vida e ser reconhecida por essa forma. Uma brasileira que te inspira? Marta, do futebol. Um mico. Ai, um mico.
cara, eu não tem cara que paga mico. Eu caio, amor. Quedas. Assim, agora melhorou, porque eu operei a vista. Mas você caía muito. Eu já caí aqui no shopping. Várias vezes. Escada. Meu Deus. Entendeu? Eu caio porque eu não, meu problema de vista, eu não vi os desníveis. Ah, meu Deus. Então, assim, eu andava assim, né? E a gente tem sapato alto, né? Anda, e aí, eu mico é... Cai. É você? Sou eu. Como é que você se vê daqui a 10 anos? Ah, eu me vejo plena. Eu me vejo trabalhando. Eu me vejo cuidando da minha saúde. Eu me vejo cuidando dos meus filhos. Eu me vejo... na frente das empresas, fazendo mais projetos sociais, ajudando as pessoas. É... Na associação do shopping. Na... Eu vou ser expulsa em janeiro já. Porque ah, não. Eu já perdi as contas, já fui, já voltei. Mas eu sempre tô aqui, só. Mesmo se eu não tiver presidente, eu tô aqui ajudando. E a frase, complete, né? A frase. Ser mulher é... um desafio diário, um prazer maravilhoso. Né? Se eu pudesse escolher, ah, você quer voltar a mulher? Eu quero voltar a mulher de novo. Por favor. É um prazer maravilhoso ser mulher. É, a maternidade, ela ainda tá aquela, assim, o nascimento é uma coisa bizarra, né? Parece clichê, mas só quem vive, infelizmente eu não consegui vivenciar o parto normal que eu queria. Os meus dois foram cesárea, mas Eu vi tudo, eu vi brilho, eu vi estrela, eu vi arco-íris passando por mim. É uma sensação que é incrível, assim, é surreal. Então, você poder ter esse sentimento, viver a maternidade, parir, né, pegar seu filho no seu braço, ter essa troca, isso é... Queria, ela quer voltar. Mulher e mãe. Sim. Era bom daqui a uns 100 anos, né, que as coisas já estivessem um pouco... Tecnológico. Melhor não, assim, melhor pra nós, né? Ah, com certeza. Olha, Lana, a gente tem um presentinho pra você, da Memorável, é nossa patrocinadora. Vou abrir. Claro, pode abrir, com certeza, favor. Pra você abrir. Memorável sempre conosco, desde o primeiro... Desde a primeira temporada. Ai, que linda. Mulher, para. Olha, adoro. Pra você não esquecer que você inspira. Pra eu tomar meu super coffee da manhã. Sim, com certeza. Beleza. Com certeza. E a gente agradece a sua participação aqui no Eufemia Cast. Muito obrigada. Obrigada a vocês, meninas. Mais uma vez, a disponibilidade, né? Por ter aberto mão um pouquinho do seu tempo aí de mamãe, de logista e de apagar os seus incêndios diários. Foi uma delícia. Pra obrigada, estar compartilhando delícia. Com a gente. Obrigada mesmo. Obrigada. E você que está aí nos assistindo ou nos ouvindo, faça seu Pix, consagrada, amada, linda, perfeita. Né? Nos ajude a manter esse podcast vivo, em pé, que a gente precisa muito. E a gente já te convida também para se inscrever no nosso canal, deixar seu comentário e agradece a Kit aqui, ó. Vestidas todas de Kit maravilhosa. E a gente já agradece muito também os nossos patrocinadores e apoiadores. E apoiadores que fizeram o nosso videocast acontecer. Um beijo e até o próximo episódio no Marcel Shopping. Tchau, tchau.